2019, convidamos você a um lugar mágico, onde se celebra o que é esquisito, o estranho é especial e a beleza está além do alcance dos olhos. Bom dia, Oglyville! Oi, lindona, que tal checar o visual? Baixe fofa e o dentão tá sensacional. Gostei da cor e acho que é um amor. Uou-oh. Você é uma boneca. Olha esse sol brilhando no céu azul. Por aqui só tem alegria. E a cidade agita do norte ao sul. Tudo sempre com muita harmonia. Com uma surpresa feliz. E você sempre quis. Se é loucura eu não sei. Mas melhor que a nossa vida não há. Mais incrível que isso não há. Escuta bem a notícia, mano. É a melhor do dia, do mês, do ano. De primeira mão é assim que eu gosto. Vem, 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 vem que eu te mostro. Os gatos cantam. Lagostas dançam. Na minha festa todos se encantam. Espere por aí, vai. Pode avisar. Mais incrível do que isso não há. Nós somos diferentes e isso é demais. Nada é tão legal nesse mundo. E melhor que a nossa vida não há. Nada é mais incrível que... Tô sentindo que não estamos mais em Oglyville. Olha, galera! O que é perfeição? Não sei, mas vamos dar um oi. Olá! Deve ser a saudação de costume daqui. Ah!